Gente, boa madrugada, meus amores. Gente, tô muito feliz, gente. Sério. Do nada, vocês veem que eu viajei pro Ceará. Viajei pro Ceará. Vocês sabem que esse ano, 2009, né? Lancei três hits. E pra eu estar lançando essas músicas não foi fácil, né, gente? Demorou pra poder lançar, mas deu certo. Alguns clipes eu não lancei ainda, mas acho que tudo tem sua hora. Mas eu tô muito feliz que tá acontecendo, gente. As músicas estão bombando. Faz um tempão que eu nem falo, né? De tudo tutu e tudo tutu. Todo mundo tá dançando tudo tutu. Eu tô aqui repostando os vídeos, ó. E é isso, né, gente? Muito bom, muito, muito bom, sabia? Você ver as coisas fluir. Eu plantei ali uma semente, lancei umas músicas e agora tá acontecendo, né? Tá chegando no carnaval. Tá chegando no carnaval e as músicas estão fluindo. Eu tô indo pra sentar. E eu alfinetei, né, gente? Se lascando. Se lascando. É muito bom, né? Quando o mundo dá voltas. Acho tão bom quando o mundo dá voltas. Essa página fez mal pra tanta gente, inclusive pra mim. Naquela época lá, né, da briga com Carlinhos, eles fizeram um dossiê que era me difamar, né? E várias outras coisas que já fizeram. Então, tipo, é muito bom. Sabe, ver que realmente o que faz aqui, você paga aqui, né? E eu tô vendo que tá acontecendo muitas coisas aí, né? Muitos babado. Entendeu? E é bom saber que o mundo gira. As pessoas acham que você faz e fica impune. E essa página aí, Alfinetei, vive de fazer mal aos outros. Vive fazendo mal. Eles se vendem pra poder estar difamando os outros artistas. Então, tudo que faz aqui, a gente paga. A bicha lá da Alfinete achou que ia ficar impune. Não fica. O karma vem. Entendeu? O karma vem. A gente tem que ser humilde, gente. A gente tem que. Exatamente. O mundo não gira, ele capota. Entendeu? Essas bichas são horríveis, se acham. Essas bichas desses blogs de fofoca vivem patota difamando as pessoas, fazendo mal. São pessoas que vivem difamando, fazendo mal, entendeu? Zombando, rindo das pessoas, inventando mentiras, que é assim que elas vivem. Se acham mega famosas, porque tem um blog famoso, só que vivem uma frustração porque não são famosas. A bicha do Alfinete é muito frustrada que ela queria ser famosa e não é. O blog é famoso, mas ela não. É que elas vivem se marcando pra ver se sobe o seguidor. Mas não adianta, amor, que você não tem brilho. Entendeu? Não tem brilho. Que a raiva dessa bicha é que ela queria ser famosa, entendeu? Dela. E de outras que eu não vou citar nome, né? De outras páginas também. Teve até uma aí que eu dei na cara dela. Uma dessas bichas aí. Teve uma festa que uma dessas bichas aí veio me afrontar. Era até a festa lá do Hopi Pride, né? Ela veio querer me afrontar, me afrontou, me afrontou. E quando a gente se cruzou foi pau. Entendeu? Já atacaram várias vezes a Mirella. Eles vivem perseguindo a Mirella também. Entendeu? E é isso, gente. O karma vem. Karma vem. As pessoas hoje em dia se acham muito, acham que não pode. Gente, o mundo, ela é uma roda gigante. Hoje tá em cima, amanhã tá embaixo, amanhã tá no meio, amanhã tá em cima. Entendeu?
O mundo ele vai girando, vai se renovando. As pessoas acham que tá lá em cima, que tem muito seguidor, que é invencível. Não é assim. Não é assim, né? Porque você tá grande, que você é indestrutível, não. O diabo também se achava muito grande, entendeu? Tão grande a ponto de querer ser mais do que Deus. E tá aí, né? O que aconteceu? Caiu do céu. Então não é assim, gente. A gente tem que ser humilde. E humildade, gente. Humildade. As pessoas confundem muito hoje em dia humildade. Acha que humildade. Confundem muito. Acha que humildade é você mostrar em um lugar pobre. Não é isso, gente. Humildade é você ser uma pessoa do bem. É você não esquecer. De onde você saiu é você tratar bem as pessoas, ter educação, sabe? Respeitar. Entendeu? Não querer ser mais do que ninguém. Humildade é isso, gente. É isso. Você nunca esquecer. Não é você viver. Entendeu? Que nem o pessoal confunde a humildade. Porque, por exemplo, quando eu tô em São Paulo. É, que eu tô em São Paulo, tô na Paulo e o pessoal fala, ai, você não tá mais humilde, tá muito fino. Não é isso, gente. Humildade é não esquecer. Graças a Deus eu nunca esqueci e nunca vou esquecer as minhas origens. Eu tenho orgulho. Eu trato todo mundo bem. Eu acho que a gente tem que tratar de acordo com o que a gente quer ser tratado, entendeu? Então humildade é muito amplo. As pessoas confundem muito hoje em dia humildade. Ah, você não faz isso, você não é humilde. Não, gente. Não é assim. O pessoal que é da cidade da bicha, Marcos e Emiliano, disseram que isso é. Mas é, gente, insuportável. Essa bicha aí da ofensa é insuportável. Eu não conheço, ela não me conhece pessoalmente, mas ela já me fez muito mal, entendeu? E eu nem conheço ela. Então, pra mim, quem faz mal, gente, é pessoa infeliz. A pessoa que vive fazendo mal, que vive fazendo essas coisas, é uma pessoa infeliz e ruim. Porque pessoa que é feliz, pessoa que é bem. Entendeu? Não tem tempo para essas coisas, para tá fazendo mal. Deixa eu ver se eu tô aqui repostando os vídeos, gente, que eu tô amando. Esse daí nem se fala, né, amor? Esse daí se perdeu pelo próprio ego. Entendeu? As pessoas quando crescem muito, sabe? E não é nem que sobe, gente. Eu vou explicar para vocês. Não existe isso. Ah, a fama subiu a cabeça, o dinheiro subiu a cabeça. Não existe. A fama. Quer conhecer uma pessoa, dê poder e fama pra ela. Entendeu? Então não é que fulana subiu a cabeça. Fulana sempre foi assim. Só que ela botou uma máscara para poder subir. Muita gente aí falou, né, daquela pessoa lá. Entendeu? O rei, né? O tal rei que subiu a cabeça. Não, gente, não é que subiu a cabeça. Essa pessoa sempre foi assim. Sempre foi essa pessoa, só que ela nunca mostrou. Para poder subir, ela fez uma imagem que é humilde, que é do povo, mas que não é verdade, entendeu? Então não é que a pessoa subiu a cabeça. Entendeu? Roma, todos que tentam te derrubar acabam caindo, principalmente esse Dauphine. Pois é, tudo chega a sua hora. As pessoas são muito falsas. Quando querem conseguir algo, fingem que são outras. Não é que a fama sobe a cabeça, o dinheiro sobe. A pessoa só disfarça. Acho que eu gripei. Aí quando elas conseguem o que querem, simplesmente, né, gente? Quem tá acompanhando aí na internet, né? Deve estar tá vendo aí os babados. Boa tarde, meus amores.
Só tô aqui repostando as coisas. Temos duas certezas na vida. A primeira é a morte, a segunda é que o karma sempre vem. Pois é, Beatriz. Não. Eu sou bem feliz, eu sou muito grata com o que eu tenho, com quem eu sou, entendeu? Nunca precisei passar por cima de ninguém para poder subir, nunca precisei puxar o tapete de ninguém para poder subir, não. Então, sou muito satisfeita porque o que eu tenho, o que eu sou, o que eu conquistei, que era não conseguir ficar conhecido, eu consegui vocês, né, que estão aqui me seguindo. Não foi passando por cima de ninguém, não, entendeu? E dessa vida eu aprendi também que nada, nada, gente. Nada a gente leva. Nessa vida nada a gente leva. Eu tô numa vibe que eu não tô ligando pra muita coisa, eu tô querendo viver. Quem tá acompanhando meus stories, eu tô vivendo, sabe? Vivendo o que eu não vivi, porque muito tempo eu não vivia. Entendeu? Eu vivo em torno das pessoas e agora tô vivendo. Tô curtindo. Tô saindo. Entendeu? Porque a gente nada leva. Não adianta se matar. Eu não vou ficar se matando. Muita gente pergunta, por que você não faz tempo que você tá afastado dos palcos? Porque agora eu tô querendo paz, gente, por enquanto. Mas que na hora certa acho que as coisas acontecem. Eu tô trabalhando. Tô lançando as minhas músicas. Então na hora que for pra ser, vai ser. É, já plantei muita semente, continuo plantando. Eu acho que na hora que é pra ser, mas eu tô super de boa. Eu confio em Deus e tudo tem seu tempo. O principal que eu tenho é minha família, entendeu? Minha mãe, tenho pessoas hoje em dia de verdade. Tenho os meus fãs, então, gente, não tem coisa melhor porque as outras coisas a gente não leva. Entendeu? A gente não leva, leva nada, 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 nada. O que a gente leva é isso, é o carinho, é o legado. Quem me conhece, quem me segue, vai um dia falar, nossa, a bicha tinha personalidade, a bicha não se. Entendeu? Eu acho que é isso, é o legado. A gente não leva nada, não leva dinheiro, não leva nada. A gente leva os momentos, a gente leva as sensações vividas. Entendeu? É isso. Beber aqui uma água. Mas é isso, gente. Eu acho que a gente tem que viver a vida, não. Entendeu? Vive. Não, gente. Meu namorado tá em São Paulo. Não tá aqui, não. Mas a gente se. Ai, meu Deus. Mas a gente se fala toda hora. É, eu tô de boa. 2020 é um ano muito. Muito. Sábado, uma vibe muito boa. Deixa eu ver aqui um babado. Tô aqui, viu, gente? Tô repostando aqui o negócio. Não, hoje tá muito frio, gente. Graças a Deus tá chovendo. E, tipo assim, tá frio. Graças a Deus. Tomando a sapeca, né, gente? Tá indo muito bem, graças a Deus. Gente, como é que muda isso aqui? Eu não tô conseguindo mudar no iPhone.
Em 2020 vai ser Roma e Pablo nas paradas, vai ser sim. Eu gosto muito mesmo da Pablo, sabe? Não deitou, a bicha tá arrasando. Não desistiu e, tipo, realmente uma guerreira. Porque não é fácil, as pessoas veem os bastidores, aí falam, nossa, tá rica, tá famosa, tá tudo muito fácil. Mas ninguém sabe, né, o que ela passou pra hoje tá arrasando. Então eu fico muito feliz, sabia, de ver que cada dia tá lançando um hit, não deitou. Entendeu? Não deitou pro preconceito, que realmente é muito difícil mesmo, uma trans, uma drag. Eu acho muito lindo, de verdade mesmo. Sou fã, fã, fã. Gosto de todas as músicas. Inclusive, parabéns. A gente já teve uma época que a gente já conversou, já se encontrou em alguns eventos. É uma das pessoas mais humildes mesmo que eu já conheci. Pode ter certeza. É tanto que ninguém vê falar que ela tratou ninguém mal, tratou nenhum fã mal. É incrível. Pensa numa pessoa incrível. É a Pabllo, gente. Eu gosto muito, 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 muito mesmo. E a bicha tá arrasando, né, gente? Tá arrasando. Ouvi dizer que ela vai fazer um show agora com a Kesha na Austrália. Isso é muito legal, sabia? Muito legal mesmo. Ver uma pessoa LGBT assim crescendo tanto. Nossa, eu fico muito feliz mesmo. Muito feliz, de verdade. Que cada vez vai abrindo portas, né? E querendo ou não, a Pabllo, ela abriu muitas portas. Só o fato dela estar lá representando, as pessoas ter que deitar, ter que dançar a música dela. Eu acho isso lindo, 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 lindo. Isso. Ela vai fazer um show com a Cash e com a Dua Lipa. Não, gente, eu não tô triste não, tô só de boa mesmo. Não, não tô morando não. Eu ainda tô com meu apartamento em São Paulo. Mas é uma vibe tão boa, sabe? Aqui, que eu nem sinto vontade de voltar por enquanto. Mas eu tenho que voltar, né, pra resolver minhas coisas. Nossa. Gente, tô querendo ver aqui quantos graus tá em Beberibe. Não tô conseguindo ver. Quantos graus está em Beberibe? Eu gosto, gente, muito. Eu gosto muito da Pablo, da Lia também. É um amor. Gosto demais. Tá fazendo 26 graus em Beberibe. Ó. 26 graus. É, e 80% de chuva, ó. Que bom, né, gente? Tá chovendo. Tá nublado, que delícia, ó. Nossa, muito bom. Foi tudo que eu pedi. Gente, não sei se vocês lembram. Não sei se vocês lembram que uma semana atrás eu postei uns stories falando que queria muita chuva. Não sei se vocês lembram. Eu falei, gente, pelo amor de Deus, tá muito calor, foi na madrugada. Vamos todo mundo pedir chuva pra ver se Deus escuta e manda chuva pra cá, gente. E realmente,
Já tá com 2 dias que chovem, sabe? Para vocês ver como é o poder da energia, as coisas acontecem. E eu pedi muito, gente, por favor, me ajudem, mentalizem, mentalizem. Vocês lembram disso que eu falei? Eu vou até procurar aqui o Stories. Eu cheguei a falar, por favor, gente, mentaliza a chuva. E aconteceu, tá chovendo. Pra vocês verem como é o poder da mentalização. Lembro, mentalizou toda. Djavan Cortez, um beijo. Ó, todo mundo lembra. É sério, gente. Mentaliza essa chuva para Austrália. Ó, lembro, a fé move montanhas. É sério, gente. Tava muito quente aqui. Eu tava clamando, meu Deus, pelo amor, tenha piedade. Entendeu? E rodar o Brasil todo. Já sim, porque na verdade eu já fiz, né? A turnê. Mas eu penso na hora certa voltar com a turnê bafo, entendeu? Vai ter clipe sim, 2020. Vai ter clipe, podem aguardar. Vai ter clipe. Já estamos com saudade de vocês aqui em São Paulo. Beijo. Tá travando, gente, a live, né? Mãe Raimunda. Não, a mãe ainda não foi, gente. Pra São Paulo, não. Qual a sua idade? 18. Vem comer minha rabanada. Jucimar, um beijo, amor. Gente, eu vou indo aqui. Eu fiz a live mesmo só pra gente ficar, pra fazer companhia.
Não tem nada de importante para falar, não. Só para passar o tempo mesmo. Dê amante um beijo. Qual post que é direcionado a mim? Toma, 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 toma. Um beijo, Flávio. Mandar uns beijos pra quem tá aqui na live, é verdade. Márcio Henrique, Kyla, o Elsan, Jairon Gomes, World, Igor. Beijo. Marcelo, vai passar o carnaval onde? Beijo, bebê. Eu, Cibele Aguiar. Djavan Cortez, Lua Lima, um beijo, meu amor. Rocha, Rocha Ariston, Delma Barbosa, um beijo, amor. Wellington, um beijo. O Alex Lima, João Oficial. As gays da Unilab. Unilab é uma faculdade? Sirius Campos. Nossa, eu vou ficar assim gripada. Tô aqui só repostando os vídeos. Ah, o alfinete ele odeia. Ele até ele mesmo se odeia, gente. Pessoa dessa não gosta de ninguém, não. Nem dele mesmo. E é isso, gente. Eu vou cuidar. Nós estamos muito felizes que aqui tá frio. E é isso, meus amores. Vou indo, vou cuidar por aqui. Tá? Beijão pra todos vocês, ó. Tchau, tchau. Goodbye. Tchau, gente.